Fala aí galerinha, tudo bem? Aqui quem fala é o Dominique. Galerinha, já deixando bem claro aqui que eu tô fazendo agora uns vídeos de caminhão e ônibus no Brasil. Vamos botar Porto Alegre. Vamos escolher um personagem aqui. Vamos ver qual que vai ser o melhor. Lembrando aí pra vocês aí, se vocês podem me ajudar aí deixando seu like, compartilhando aí, seguindo. Ligando o sininho aí para quando tiver vídeos novos, etc. Vamos pegar um veião. Vamos pegar um veião. Não. O que tem o El Bigodão. Vou pegar o senhor El Bigodão. O nome dele vai ser El Bigodão. Esse aqui é o único que tem bigode. Eita. Dois. Voltemos. Vamos escolher. Aqui parece. Vamos pegar esse aqui de caminhão aqui mesmo, que é esse aqui. Escolher uma cor. Escolher vermelho. Vermelho é muito feio. Tá, vai ser vermelho mesmo. Nome da empresa. Galera. Botar em ela o que? El Cabrão. Não. El Transportes. O proprietário da empresa vai ser o El Bigodon. Vamos criar a empresa. Vamos ver qual que vai ser o nosso primeiro caminhão. Vamos abrir essa caixinha aqui. O que tem de bom? Não, agora não. Ó, é que antes não limpo. Vamos ver as configurações aqui. FPS, bota de 30, qualidade ultra. Eu acho que vai ficar pesado o meu celular, gente. Eu acho. Tirar essa música. Controle volante. Aqui é o controle volante. Vamos jogar com o volante mesmo, gente. Vamos criar essa empresa. Carreira. Qual os caminhões que a gente pode ter? Qual o caminhão que a gente tem? Na verdade. Será que tem comercial aqui nesse jogo aqui? Muito emprego. Oh, caraca. Vamos pegar pra onde? Isso aqui é pessoas de verdade dando ofertas, ó. Pra fazer o transporte. Eu, princípio, acho que eu vou fazer um transporte tipo curto, tá ligado? Ai, gente, tem um caminhãozinho, ó. 97, esse mesmo. Tanto faz. Lembrando aí que talvez podia estar meio alto aquele som ali, então deixa aí seu like, inscreva e compartilhe. Eu sei que é chato às vezes ficar pedindo, mas é só pra deixar pra vocês não esquecer caso tenha ficado muito alto o som. Vamos ver, deixa eu dar uma olhada aqui.
Minha bolsa. Fome. Infelizmente fome. Ó, tem uma roupa. O caminhão parece ser bem bom. É que ele tá novo agora. Tem um negócio de. Ó, tem até um negócio de. Vamos ver. Isso que é o que? War. Luz interna. Ó, dá pra descer, ó, deixa eu abaixar. Ó, tem que ligar o caminhão primeiro. Hum, deixa eu ver. Tá, dei entendida. A sensibilidade tá muito alta. Ó, de primeira, galera. Eu não faço ideia o que a gente está levando. Let's get started. Drive safe. Turn right. Turn left. Continue straight.
Ele acompanha nós, ó. Vamos lá, começamos nossa viagem já. Exit right. É, pegou lá.
Eu acho que estamos chegando, falta 1 km. Turn right. Turn right. Passemos. You have reached your destination. Hum, Vamos tentar.
Arreguei, arreguei. Arreguei, arreguei, arreguei. Não, não arreguei não. Ai, veja só, ainda consegui. Que sua dor. Então, galera, vamos parando por aqui. Primeira entrega nossa. Mais pra frente a gente faz mais alguma entrega. Vocês deixam aí no. Deixa aí na descrição aí o que vocês acham, nos comentários no caso. Deixa nos comentários o que vocês acham que merece uma série ou não. Que daí a gente faz mais entregas, entregas deslícitas e etc. A companhia. A gente tem a companhia que aparece até, eu acho que é o. A firma que a gente tem. Deixa eu dar uma olhada. Uhum. Ó. No próximo vídeo a gente monta junto essa firma, beleza? Falou. Falou, tchau.